o governo tem tido dificuldades. Há aqui no Congresso uma estratégia deliberada de parlamentares que criam dificuldades para obter facilidades. É desta forma que ocupa um espaço maior no Executivo. É lamentável que isso ocorra, não é uma relação republicana entre o Executivo e o Legislativo, mas é o que nós constatamos. O governo obtém vitórias no Congresso, adotando essa estratégia do chamado toma lá da cá, ou seja, o loteamento dos cargos em primeiro lugar no balcão de negócios que se instalou em Brasília.